mel. Que o mel é? Que o mel é? É doido. Uma delícia. Uma delícia. Ai, que delícia. Que delícia. Quem deu mel pra você? Aquele alguém. É? Ai, que delícia. Já vê. Mel. Olha o mel do Lu. Você gostou do mel? Só um pouquinho, né? E os sucrilhos? Vão comer sucrilhos? Sim.